Tô muito feliz pela vitória, muito feliz pelos gols marcados. A gente sabe que tivemos a oportunidade de fazer mais. É, muito feliz também com a subida da nossa craque de 17. Eu e a Nick, a gente se dá muito bem, né? Sim. Tava muito feliz por ela, tava comentando até no jogo passado que tinha chegado perto dela, que ainda faltava um gol pra empatar, e hoje eu consegui passar, mas o que importa é quanto mais gol, melhor. Quanto mais a gente fizer gol, melhor. Não importa quem tá com a artilharia nem nada. O importante é o clube que tá subindo. Vencer e marcar gol. Vencer e marcar gol. Sim, eu tô muito feliz, grata ao treinador Mancha por ter dado a oportunidade pra mim subir pro sub-20 e ter a oportunidade de ter jogado no jogo da estreia. E sim, com certeza, muito. Sou fã da Fê também, né, gente? É nóis, tamo junto. Bom, toda a estreia é um pouco ansiosa, né? Então mesmo a gente já tá em ritmo de competição, mas é outra competição, né? Sub-20, é o que a gente espera do ano, né? O que a gente trabalhou pro ano. É, estreamos bem, ganhar depois de tantas derrotas, eu acho que é muito importante pro grupo, pro nosso trabalho dar sequência mais tranquilo. Hoje fizemos umas estreias do Sub-17 já no Sub-20, então essa integração entre as categorias tá sendo bem bacana. Tivemos que forçar um pouco essa situação por causa do jogo do adulto amanhã. As meninas ainda sentindo um pouquinho o nosso ritmo de jogar uma idade mais alta, né? O importante foi os 3 pontos. Estamos vivos na competição, tentar fazer um ótimo campeonato aí contra São Paulo e Nacional também para classificar e, sei lá, fazer história mais um pouquinho no SCA Brasil.